Então, eu fiz uma viagem para Miami em outubro de 2018 e tinha esse contato de uma grande amiga e uma grande modelo, que é a Isabelle Fontes. Eu falei, eu quero fotografar a Belle em Miami. A gente não tinha ideia ainda do que a gente ia fazer. E até que sentamos, conversamos e falamos, Belle, eu preciso de alguma coisa mais contemporânea, mais divertido, que é a cara dela. E a gente foi para Wynwood, que é um bairro que hoje é considerado um dos 5 melhores bairros para se viver em Miami, nos Estados Unidos, na verdade, que foi totalmente revitalizado através da arte. Que, na verdade, é a essência da street art, que também está envolvida dentro da minha própria obra, que é uma obra que vem muito de dentro para fora. Eu trago isso na minha essência também. Eu fujo um pouco da, até um pouco da academia, assim, voltado muito para o trabalho do Kandinsky, de buscar arte de dentro para fora. E eu faço vários tipos, tem vários tipos de arte com identidade já fixa. Esses quadriculados, do rosto das mulheres aqui, conversando, que na verdade eu sou mulher, é um homem e uma mulher, né, um quadro que chama Reencontro. E nesses trabalhos eu busco a minha essência, o meu dia a dia, o que eu vivo, a minha rotina mesmo, as minhas experiências de vida, para transcender isso através da pintura, da arte. Eu conheci o Rodrigo através do Ronaldo Fraga. Então, assim que eu conheci o trabalho dele, eu já criei essa conexão. E ele também é uma pessoa incrível, né? Então é muito fácil gostar dele. Normalmente, eu pinto com spray nas ruas. Então a escala é uma escala muito maior, em média 10 vezes maior do que essa tela. Eu trabalho com uma temática que é a temática dos palhaços augustos, que existem dois tipos de palhaço, os clowns, que é o palhaço que serve à nobreza, e o augustus, que é o palhaço dos pobres. Ele tem a maquiagem pobre, ele é o rostinho da criança só com a maquiagem vermelha e com o nariz vermelho. E ele é conhecido como o palhaço que desafiava a aristocracia. Então nas feiras medievais, ele conseguia fazer piada com os reis e com os nobres sem sofrer nenhum tipo de consequência, diferente dos clowns, né, dos bobos da corte. Então eu trago essa questão do menino palhaço, eu faço essa conexão do clown com a criança, né, com a inocência da criança.